Vou apresentar um pouco da rapaziada. Amigos de batalha com histórias engraçadas. Capacete verde, também um macacão. 300 motoboys vivendo em união. Lá vou te ver amigos, brinquedos, Serjão, Gilvange, Subaú, Santana e Clebão. S e Edmundo sempre andaram lado a lado. Cacaxi, Luciano, pareciam namorados. Silas, Paulão eram nossa alegria. Traziam pãozinho pros motocas todo dia. Ali também desceu um belo anjo do céu. Eu conheci o Luciano e depois ver a Raquel. Sexta-feira à noite a alegria toma conta. Vou colar no bar do gordo, engatilhei uma ponta. Hoje é sexta-feira, porra. Hoje é dia de maldade. Hoje é dia de maldade. Hoje é dia de maldade, porra. Sexta! E aí, rapaziada? Ô, mano. Vocês estão quietos aí por quê, porra? Sexta-feira, tio. Sexta-feira é dia de maldade, mano. Vocês estão muito. Hoje é dia de dormir com os mendigos. Dia de cagar pra rua. Dia de dar tapa na cara do patrão. Ah, tomar no seu cu, vagabundo. Vai mandar embora? Manda, porra. Eu entro pra fila da FGTS mesmo. Vamos, caralho. Ó, muito paradão. Vocês vão ficar aí parado desse jeito? Peraí que eu já volto, cara. Vocês vão ficar aí parado mesmo? Eu vou tacar a bunda no 6. Eu sou de tacar. Eu sou de tacar. Mesmo pensamento, uma doida na garupa. Tem sempre uma né em toda profissão. Não vai pagar a conta. Você tem que ter vergonha, rapaz. Tem medo de chefe? É dia de maldade. Maldade. Quem tem maldade não tem medo. Porra. Tiago. Que baixaria é essa na porta da companhia? Toda sexta-feira é essa baixaria. Na porta da empresa. Vizinhança reclamando. Os trombadinhos estavam passando aqui e eu peguei o taco que eles estavam aqui no... Ah, eu vi! Eu tava olhando da janela ali e eu vi os trombadinhos. Eu vi! Tiago, você faz o seguinte. Eu tô por aqui, ó. Na tua baixaria. Por aqui das tuas baixarias. Você pega as tuas coisas aí, pode levar embora. Segunda-feira você vem só assinar a demissão. Você tá demitido. Você tá demitido. Que eu tô por aqui com você. Demitido. Mas é sexta-feira, Ju. Sexta-feira é dia da... Maldade, hein, João? Laura, bem a fechadura. Vai com gosto, né? Gordinho, aqui onde você estava... Caralho, qual é a dificuldade, mano? Mas por que eu não vou dar uma tacada, não sei? Ele tava com o taco na mão. Não, será que o Denis Carvalho é assim, chato? Vai. Nossa, acertei no meio das costas. Não falei? Aqui. Ah, já correu. Volta aqui! Vem fazer uma cena!